as notas musicais de um passarinho, seu jeito caprichoso de fazer seu ninho, veio do Criador. Fala galera, testada e aprovada. Galera, bom dia, chegando aqui mais um dia abençoado. Agradecendo a vocês que estão curtindo aqui hoje da gente. E também atualizar toda a galera, né? Atualizar, deixar a galera bastante feliz e bastante contente também. Vou mostrar aqui a vocês o que a gente já fez hoje, show de bola. Galera, e também agradecer ao amigo Caselli, que está participando da nossa brincadeira. O amigo Caselli, um abraço meu amigo. Você que é sempre sócio da gente, está patrocinando essa brincadeira da gente. Ezequias da Bahia, obrigado Ezequias. Cleiton de Parnamirim, Rio Grande do Norte, obrigado Cleiton. Liomar do Espírito Santo, grande amigo Liomar, colecionador de pio também, Liomar. João Paulo de Calcaia, no Ceará. Ana do Rio de Janeiro. Felga Japaratuba, Sergipe. Paulo de Bom Jardim. Leandro Lucas de Inhaçu, Bahia. Zé Maria de Viçosa, Ceará, obrigado Zé Maria. Wellington do Queijo, lá de Sergipe. Muito obrigado, Wellington Sergipe. Francieldes de Goiânia, Goiás. Alex de Camaçari, na Bahia. Obrigado, Alex, também. Roseano de São Paulo, mas ele é lá do Posto Alto da Serra. Um abraço, galera, do lado do Posto Alto da Serra também, né? Galera, sentei aqui que fica mais fácil de mandar abraço pro pessoal. Valeu, grande amigo Roseano. Vixe Maria, logo 5 números. Carlos Alexandre, de Minas Gerais. Obrigado, Carlos Alexandre, de Minas Gerais. Também tem Danilo Brito, de Vitória da Conquista, Bahia. Muito obrigado. André de Palmas, Tocantins. Nivaldo, de Maravilha, Alagoas. Obrigado, amigo Nivaldo. Donizete, de Amparo, São Paulo. Obrigado, Donizete. Gilmar Maciel, lá de Olinda. Helenilson, de São Paulo. Mas ele é lá de Canhotinho, não tem? Também tem Cristina e Tiago, de Jaguaribe, Ceará. Erilson, da Paraíba, mas ele é lá. RJ Express, um abraço, caba testado. RJ Express, tamo junto. Lidiomar, de São Paulo. Alisson, de São Paulo também, galera. Obrigado, Alisson. Cida Lima, de São Paulo. E o amigo Djalma, que é seu esposo. São lá de Diadema, São Paulo. Obrigado. Também tem Guilherme, de Fortaleza. Obrigado, Guilherme, participando com um número. E Silvio Lopes, Abela, lá de Florianópolis, Santa Catarina. Silvio Lopes, lá de Florianópolis, Santa Catarina. Evilásio, de Trairi, Ceará. Um abraço, amigo Evilásio, de Trairi. E o Wellington, o Wellington, de Carpina, Pernambuco. Obrigado a essa galera que está participando. Em breve eu vou mandar mais salve também para vocês. Galera, toda essa galera aqui está participando, ó. Olha que beleza. E tem outro caboclo que participou e pediu para não dizer o nome dele, mas não está participando da rifa não. Ele disse, Alan, isso daí é só para ajudar você. Obrigado, cabo testado e aprovado. Você sempre assiste os vídeos da gente. Você vai ver na hora esse vídeo aqui e já vai saber quem é. Olha que beleza. Agora deixa eu pegar descendo aqui direito. Galera, hoje de manhã, por enquanto, Alex terminou aqui de encher essas colunas, ó. Encheu essa. Tava eu, Alex, Jane. Minha esposa chegou, trouxe o café, foi bacana hoje. Encheu mais essa daqui, ó. A gente encheu. Ainda tem o restante de concreto aqui, ó. E a gente encheu essa aqui também, galera. Ó, esse cano aqui, ele tá tirando a água da minação. É o restante que sai do tanque. Aí a gente joga pra fora. Por enquanto tem muita água, graças a Deus, né? Inverno bastante bom. Inverno muito bom. Aí tá bacana. A gente pode deixar a água correr, né? A gente pode liberar a água. Olha que beleza. Esse cantinho aqui serviu primeiro. Aqui é bom primeiro, galera, pra gente fazer o concreto da gente, né? Hoje a gente fez o quê? Com esse daqui foi o quarto traçado de concreto. A gente traça na enxada. Por enquanto. Mas eu tô com essa brincadeira aí, os patrocinadores. Os patrocinadores que estão ajudando aí, eu vou fazer a brincadeirazinha, né? Com menos 5 brindes pro pessoal. 5 brindes de artesanato, que a gente vende os artesanatos aqui, sabe? Aqui na sede dos Pio, eu mesmo que vendo. Ao todo, 5 brindes vai dar o quê? Vai dar 7. 5 vezes 7, galera. 35.
35 peças, vai, pro pessoal. Vai ser dividido para 5 pessoas. Aqui é a sede dos pios. Essa parte de baixo aqui é a sede. A sede é o centro de distribuição de pios. Eu compro um monte de gente, gera emprego para um monte de gente. O pessoal traz para mim, eu compro tudo aí do pessoal. E daqui é que eu distribuo. Envio pelos correios. Show de bola. Mas, rapaz, tô vendo uma graviola, não. Tô vendo uma jumenta ali. Linda, uma graviolona. Não dá para ver daqui, não. Aqui a sede dos pios é o centro de distribuição de pios. É a sede. Muito bom, muito bacana. Aí é bom. Eu tô fazendo essa brincadeira. É, que vou levantar fundos já para comprar uma bitoneira. Vai servir demais aqui para a família Ação, para a família Dantas. Vai ser testado e aprovado. E agradecendo a todos vocês que deixam like, que curtem a gente, que comentam. Ah, Alan, não tem nem o que comentar mais. Homem, você faz sabe o quê? Vou dar uma ideia. Comente só um joinha. Comente só um joinha ou dois joinha. Aí a gente sabe que você tá com a gente, que você tá na luta, você tá torcendo pelo crescimento da gente. Aí é que é só o ouro. Ó, que beleza foi feita aqui também, galera, ó. Hoje foi completada essa coluna aqui também, ó. Essas colunas foi completada. Aí aqui onde vai ser o pé do muro, a gente vai fazer tipo um radier, um caixotezinho. Estamos colocando ferro, ferro 10, ó. Vai ter esse ferro 10, essa barra de ferro. E mais pra cima do meio, vai ter outro ferro 10 também, galera. Pra cima do meio vai ter outro ferro 10. Aqui, ó. Foi preenchido isso hoje. Aí mais tarde a gente vai conseguir tirar já pra usar essas tábuas, né? Vai ser só o ouro. Vai ser esse outro ferro 10, né? Embaixo, galera, é concreto e pedra. Depois essa sapata com tijolo dobrado. Tudo é sapata aqui, né? Aqui a coluna para dar resistência também. Na treliça tá ficando bom, muito forte, porque é só 2,10 m a distância de um para o outro. 2,10 m. E aqui a gente tá colocando esse ferro. Aí aqui vai ser mais concreto, não tem? Fazer aí um radiezinho de concreto, tipo uma vigazinha, não tem? Aí é que vai dar força, vai dar mais resistência ainda esse muro. Olha que beleza, galera. Show de bola, tá ficando bacana. Toda a galera que passa aqui diz, mas rapaz, esse muro tá ficando bonito, tá ficando interessante, vai ficar 100%. Todo mundo de riso. Agora não chega ninguém para carregar um tijolo marrucaba. Resenha da fera. Não chega o primeiro para ajudar, nem para lanchar chega assim. Mas tá bom, a gente vai devagar, a gente vai crescendo, a gente vai na luta e vai ser só o ouro. Olha aqui, galera, ó. O bagaceiro que tá aqui, ó. Isso daqui, quando tiver mais preservado, a gente vai dar um jeito de limpar tudo. Limpar tudo. Quem sabe fazer uma canaleta aqui, ó. Uma canaleta para sustentar a água da enxurrada, né? Vamos ver. Vamos trabalhar com fé em Deus. E vai ser só o ouro. Só quem sabe é Deus do destino da gente. Do futuro, né? Enquanto isso, a gente vai na luta, vai trabalhando. E outra. Ainda estamos abertos para a galera participar. Eu quero fazer uma brincadeira, uma live ao vivo, uma transmissão ao vivo, no domingo, dia 7. Dia 7 do mês que vem, que vai ser só o ouro. Acho que é dia 12 ou é dia 13, o aniversário de Francisco. A gente vai fazer uma farra boa também para Francisco, que ele merece. Francisco merece uma farra boa ou não merece, galera? Deixa aí o comentário, ver se ele merece. O que é que a galera vai dizer? Vamos fazer uma coisa bem bacana para Francisco, cara. E dia 7 que vou fazer a live, uma brincadeira, para ver quem é que vai ser os vencedores dessa brincadeira que eu tô fazendo. 5 prêmios, colocando logo 5 prêmios, a galera que tá participando aí, a galera merece logo 5, cara. Olha que beleza, galera, ó. A aguinha não tá nem descendo no cano mais que eu coloquei, ó. Não tá descendo aqui no cano mais não. Já deu uma apartada já, que as chuvas deram uma parada. Mas tá minando bastante água aqui ainda, justamente por causa da minação, né? E não tá descendo mais ainda do que isso, porque ela tá canalizada e jogando lá embaixo, dentro do tanque dos peixes. Se não, tava descendo bastante água aqui ainda. De certeza, né? Galera, passando aqui pra essa parte, plano bom eu tenho pra aqui. Eu tenho uns planos bacanas pra aqui. Tem uns cajueiros aqui que eles são fracos, eles não dão nada não. Tem que arrancar para plantar outra planta. Tem uns cajueiros que são fracos aqui, ó. Tipo esse daqui.
Uma área aqui, ó, que eu quero fazer. Quero fazer uma área, um depósito de alguma coisa também. Tem outra área bem aqui, ó, nessa parte aqui. Dá pra fazer outro depósito. Um puxado bacana pra guardar ferramenta também. Cara, só plano bom, né? Só plano bom. Graças a Deus a gente explorar bem direitinho aqui. Explorar nosso local, né? E olha que beleza. Olha o talo dessa abóbora, galera. Só de talo pra você ver que beleza ela tá ficando. Tá ficando linda demais. Ali tem outra também, ó. Bem ali tem outra lá, ó. Oh, meu Deus do céu. Tá ficando lindo demais, hein? Abóbora que só a fera, hein? Show de bola. Galera, pra encerrar aqui, tem que dar um pulinho lá em Francisco hoje. Vou ver como é que ele tá. Faz tempo que eu não fui lá, tem que dar um pulinho lá. Olha as minhas mudas como é que estão. Coisa mais linda. E tá chegando mais muda, galera. Tá chegando mais 70. Mais 70 mudas de planta pra eu plantar. Vai ser só o ouro. Israel e Isaías estão encerrando o trabalho deles. Lá para as bandas de Saloá. A luta, né? Que não é nem trabalho direito, é luta. Eles estão numa batalha grande. Graças a Deus estão vencendo, né? Eles não dão moleza, não. Os bichos são trabalhadores, né? Que daqui pra Saloá, nessas estradas ruins, nesse inverno rigoroso do jeito que foi. E eles foram, cara, e terminaram o serviço do homem lá. Israel e Isaías estão de parabéns, cara. São dois guerreiros. Merece tudo de bom. Israel e Isaías, né? Também. Show de bola. Aí com a ajuda deles, vai ficar bem mais folgado aqui. Vai ficar bem mais tranquilo. Aí eu vou poder fazer a plantação disso daqui. Tem que carregar de moto, galera. Já que ainda não tem estrada. A gente não tá tendo acesso aqui. Não chegou a primeira máquina para tentar ajeitar uma estrada pra gente ter acesso de carro. Aí tá complicado aqui ainda. Vou ter que levar de moto lá pro outro sítio isso daqui, cara. Se o pessoal tivesse corrido e ajeitado as estradas, tinha que ajeitar, meu Deus do céu. Mas um dia eles ajeitam. Deus quiser, um dia eles ajeitam. Ou dão menos alguma satisfação, né? Aí vai ser só ouro. Mas tá bom, primeira. Quando não dá certo de um jeito, a gente vai... E tem que dar certo do outro. Leva de moto mesmo. E vai dar tudo certo. Show de bola. Agradecendo toda a galera que está participando da brincadeira. Quem quiser participar, pode mandar mensagem no WhatsApp. Vai ser só o ouro. Hoje a gente já fez 4 traçados de concreto. Aí com a betoneira vai ajudar demais a gente. Hein? Show de bola. Vamos investir. Vamos pro futuro. Tamo junto, galera. Conheço o caboclo desenrolado, testa de aprovado é gente da hora. Os fios que ele vende é tão afinadinho, chama os bichinhos, eles não demoram. Igualando os fios no Brasil não tem, chama os nabo, vem, briga e vão embora. Serrinha da Prata é ouro que brilha e sua família é show de bola. Lugar de guerreiro, povo decente, inteligente que faz história. Pra lá dos pio eu dou nota mil aqui no Brasil e também lá fora. Se levanta cedo, muito animado, pra ir pro cerrado acordar o nambu. Toma seu café com sua rainha, desce pras grotas do Tapicuru. Lá onde as pé roxo chega mais perto e a lã faz sucesso com esses nambu. Pra falar de gente que faz história, me lembrei agora de João Martins, que foi um gigante, rimas e verso, o maior sucesso passou pra mim. Mota e Marconi segue a sua história, mas João foi embora. A vida é mesmo assim.